Olha só, meus queridos amigos, estamos aqui no distrito de Paiolinho, que pertence a Poço Fundo. Nós resolvemos almoçar na beira da rodovia. Conhecemos um senhor muito gentil que nos recebeu lá e depois ele nos disse a respeito desse lugarzinho aqui, que com certeza nós íamos gostar, como de fato nós gostamos muito. Eu e Madalena chegamos aqui. Descemos para conhecer a cidade com o nosso carro. Voltamos para a Praça Central. Gravamos com o pessoal aqui. E agora subi o drone para mostrar para vocês esse pequeno lugar e um lugar muito aconchegante. São pessoas educadas que nos trataram muito bem e nos estão tratando muito bem. E aqui estou eu voando com o drone sobre esse pequeno lugar. Eu vou voando assim aleatoriamente, mostrando para vocês como que a cidadezinha é. Um povozinho bom demais da conta. E já tenho o convite para voltar. Eu e Madalena, eles gostariam muito que a gente retornasse para cá, para passarmos um tempo com alguns deles e até nos convidou para pescar, gente. E se der certo, eu quero ir mesmo. Olha as pombas revoando aí, ó. Elas estranham porque o drone está passando por sobre o distrito. Elas estranham e vêm com tudo para cima do drone. Só que não ataca o drone, não. Olha lá. Olha só como elas fazem. E quem gosta de fazer isso sabe quem é? As maritacas também. Agora eu vou dar uma chegadinha ali no pequeno cemitério. E tem uma casa aí bem do ladinho, ó. Deve ser o velório, né? É para ser o velório, sim. Não perguntei, mas é para ser o velório. O cemitério é pequeno, porque também o distrito é pequeno. Então uma coisa acaba puxando outra. Aqui embaixo é uma, pelo que o rapaz falou para mim ali, uma empresa que fabrica pinga, uma cachaçaria, se é que é assim que eu posso chamar, ou uma destilaria, coisa assim. Vou voltando lá para a igreja, lá em cima, e dá para vocês verem como que o lugarzinho é pequeno, mas é um lugarzinho muito bom para a gente passar um tempo nele. Hoje o dia tá um dia muito gostoso, muito agradável. Ali embaixo está passando aí no cantinho a igreja da Congregação Cristã do Brasil. Aí vai passando, passando, passou. Lá em cima tem o que parece ser um ginásio de esporte? Provavelmente sim. Como eu não perguntei, agora fico aqui na indecisão. Tem uma escola aí, é para ser ginásio de esporte sim, nesse pequeno lugar. Olha só, tem tudo para ser. Mais acima eu tô vendo aqui uma quadra. Um outro barracão. E o tempo tá seco, viu, gente? Precisando chover. Precisando realmente de água para placar essa poeira que está realmente judiando das nossas narinas. E aqueles que têm problema então de respiração sofrem nessa época. Agora voltando para a igreja, pela lateral esquerda da igreja. Para quem olha de frente, lateral direita. E olha só, estamos aqui. Uma igreja pequena, uma igreja muito bem arrumadinha. E estamos ao lado dela. Aqui outra igrejinha. As pombas também passando aí. Eu vou virando aqui para a direita, porque o pessoal disse para mim que tem uma casa que virou até um ponto turístico aqui na cidadezinha de Paiolinho. É uma casa que começaram a construir, não terminaram a casa e virou um ponto turístico, acredita? Deixa eu voltar aqui mais um pouquinho. Deixa eu voltar porque fazendo esse giro aqui, eu vou passar sobre a igrejinha novamente. Aí está ela.
Vou dar uma paradinha para fazer uma foto. E agora aqui está à direita a casa que eu falei. Estou indo para a esquerda para virar o drone para vocês verem melhor esse lugar que virou ponto turístico. E as pombas passando com tudo. No mato, no drone por pouco, hein? Vocês viram aí? Essa casa aqui, pessoal, ó. Essa casa aqui, tá vendo? Tá abandonada. Começaram a construir, largaram para lá e acabou que não terminaram e virou um ponto turístico na cidade. Agora eu vou descer ali e vou terminar o vídeo também, porque o lugarzinho aqui é pequeno, então a gravação é rápida. Eu vou descer ali porque um dos rapazes me disse que mora numa casinha no finalzinho de uma ruinha de terra. Eu sei que descendo por aqui, a dica que ele me deu é uma casinha branca com barrado azul. Então eu vou descendo para lá agora. Deixa eu só ajeitar aqui para me posicionar direito, subir um pouquinho mais, virar a câmera para lá e vou seguir em frente. Vamos ver, é para esse caminho aqui. Pelo que ele me falou, é para esse caminho aqui. Chegando alguém de moto ali, ó, parando na frente com a casa. Vou descer aqui, deixa eu seguir. Esse asfalto aqui. Não, não é essa barradinha aí à esquerda, não. É no final. Se é no final, não pode ser aqui. Lá para a esquerda não é. Achei. Ali, ó. No final é aí, ó. Na beira dessa matinha aí, ó. Pois é, meu amigo. Aqui tá sua casinha vista do alto, viu? Um abraço para vocês aí, gente. Vou terminar a gravação por aqui. E tudo de bom. E voltem sempre ao canal.